vou colocar vocês aqui nessa posição pra ficar um pouquinho mais fácil pra vocês verem. E porque o meu telefone tá carregando, então não tem como eu ficar lá na mesa pesando. Vou pesar aqui em pé mesmo pra vocês verem. Ó, já comecei a pesar aqui. Eu tô pesando agora o brigadeiro, opa, com 13 gramas de massa, porque eu vou passar ele no confete, no M&M, né? Então ele fica muito pesado. Então quando eu peso ele com 13 gramas, eu passo no M&M, ele fica com 20. Dá pra vocês verem direito. Ó, a textura do brigadeiro, ó. A péssima luz pra vocês verem, né? Nossa, tudo bem, gente. Que delícia de brigadeiro. Deixa eu virar pra vocês verem aqui. Pera aí, rapidinho. Aliás, deixa eu pesar primeiro, depois eu fico mostrando vocês. Vou pesando de 13 em 13 gramas, tá? Porque fica mais fácil. E aí eu já vou pesar todos. Hoje é quinta-feira, mas eu vou pesar esses docinhos hoje pra poder enrolar eles amanhã, tá bom? Mas eu já vou deixar pesadinho na geladeira pra ficar mais fácil. E já vou enrolar alguns pra deixar pronto pra amanhã já, porque amanhã eu entrego um kit festa bem cedinho mesmo. Tipo assim, 9 horas da manhã eu já tenho que estar com tudo pronto, salgados prontos, os docinhos e o bolo. Então eu vou deixar eles prontos hoje, tá? Essa aqui é a massa que a gente fez ontem, ó, não agarra nada. Gente, só o cheirinho dessa massa tá assim, terrível, né? Mas tudo bem. Eu sempre gosto de dar uma mexidinha nela assim. E aí agora eu vou pesar todos aqui. São 50 unidades do M&M, tá? 50 unidades de M&M e o centro do nosso combinho de amanhã, né, do kit festa, são 50 docinhos também. Aí eu vou fazer brigadeiro, leite ninho e aí moranguinho, aquele passado no... na gelatina, tá? E aqui agora eu vou terminar de pesar. Todos eu vou deixar vocês vendo aí, mas aqui não tem muito segredo, é só ir pesando mesmo, depois eu vou mostrar pra vocês como que eu vou embalar, tá? Então bora pesar, né, gente? Não tem muito segredo aqui, vocês já viram pesando esses docinhos. Lembrando que é 13 gramas, quando passado no M&M, ele vai e fica com 20 gramas e minha massa de bolo já tá assando também. Eu tô assando 4 discos de... 4 discos não, né? 4 formas de 15 centímetros. E aí eu vou mostrando pra vocês qualquer coisa aqui, tá bom? Quando eu vier enrolar também eu mostro pra vocês. Agora eu só vou pesar esse aqui de brigadeiro até dar os 50. E depois eu vou pesar mais 20 de 17 gramas pra gente passar no confeito do brigadeiro. Mas eu vou mostrando pra vocês. E antes que eu me esqueça também de falar pra vocês, tá? Aqui no meu caso, eu uso as forminhas número 5. Se eu não me engano, o nome dela é Vipel. E aí eu uso elas, tá? Só que aí nesse caso, no dia não tinha... quer dizer, não é que não tinha, não coube bonitinho nas forminhas. Ficou muito grande o brigadeiro, sabe? Aí eu acabei colocando na forminha de número 4, que é uma que eu compro aqui mesmo. E se você entrar no site da Amazon e colocar lá mini cupcakes, você vai achar essa forminha, que é a de número 4. Aqui, os americanos em si não tem forminhas maiores que essas, tá? Mas a gente consegue comprar em site também as forminhas. Tem um site que, se vocês quiserem, comenta aqui embaixo, me lembra. Tem um Instagram e tem um site que vende as forminhas e entregam em todos os Estados Unidos. Então também fica bem fácil pra vocês acharem as forminhas de todos os tamanhos aqui, tá? A forminha não é um empecilho. Então agora vamos pesar aqui alguns brigs, né? Uns brigs. O restinho da massa que sobrou. Vou pesar agora eles com 17 gramas, tá? Com 17, 15... 17 com 17, 34. Aqui, 34. E aqui agora a gente vai abrir a outra massa que a gente fez ontem também, ó. Gente, esse brigadeiro é gostoso de pegar demais. Que tá tão cremoso, tão cremoso. E ele é feito com chocolate nobre, tá? Não é só com cacau, não. Só pra vocês como ele não gruda nada no plástico. Ó. Nem fazer muita suspense, vocês já sabem, né? Olha isso aqui. Nada. E olha o brilho aqui. Dá pra vocês verem, né? Ó. Mas eu vou mostrar pra vocês bem de pertinho o brilho desse brigadeiro, mas ó. Ó, não é aquele brigadeiro puxa, tá vendo aquele brigadeiro fica agarrando na boca? Não, esse aqui é bem cremosinho mesmo. Vamos aqui agora pesar.
de 17 em 17. Já tá aqui, ó, meu granulado. E o problema que eu vi agora é que eu não tenho muito. Mas como ela pediu, ela não pediu, tipo assim, 50 brigadeiros, não. Ela só pediu que fosse 50 docinhos misturados de 24 com 50... Tá sujo, eu encostando brigadeiro aqui. Mas tudo bem, vamos lá. Vamos ver a quantidade que vai dar pra poder pesar. Então, ela falou comigo que queria 50 doces, sendo eles de brigadeiro, de leite ninho e de moranguinho. Então... creio que vai dar. E é só esse pedido que eu tenho de brigadeiro esse fim de semana. E o outro é só de M&M. Agora, fim de semana que vem, eu não sei nem como que eu vou me virar. Porque eu tenho mais de 800 docinhos e também docinhos... as crianças. E também, uma quantidade muito grande de docinhos personalizados. Mas, com fé em Deus, tudo vai dar certo. E seja o que Deus quiser. E também, fim de semana que vem, eu tenho muitos docinhos, eu tenho... uma quantidade grande de bolo, uma quantidade grande de personalizado. Por que que sai tudo no mesmo dia, né, gente? É sempre assim. Esse fim de semana eu tenho apenas 3 bolos e 100 docinhos, né? E semana que vem eu não sei nem a quantidade. Agora eu tô perdidinha de tanta coisa que eu vou ter que fazer semana que vem. Mas tudo bem, vai dar certo. Só pegar com Deus que vai dar certo. E trabalhar, né? Porque também não adianta esperar cair do céu os doces personalizados. Não, não vai não. Tem que trabalhar mesmo. Eu vou fazer aqui, provavelmente, então, esse brigadeiro até acabar a quantidade de granulado que eu tenho aqui. Se caso a cliente... óbvio, gente, eu quis dizer que se a cliente tivesse me pedido, ah, não, eu quero 25 brigadeiros exatos, aí eu ia lá comprar agora, tá? Porque, glória a Deus, hoje que eu tô com carro, mas como ela não pediu, eu acho que não vai ser necessário. E eu pensei em fazer uns 20 brigadeiros, mas eu acho que até vai dar certinho. Porque ela gosta muito de brigadeiro, então vamos ver quantos que vai dar. Acho que vai dar, sim. Já temos aqui 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15. Acho que vai dar certinho, gente. Uns 20, vamos ver. Não vamos contar vantagem antes da hora, né? Vamos misturar aqui um pouquinho melhor. Aí eu tô colocando isso aqui, ó, na outra bandejinha, que depois eu só coloco na minha caixa. Que eu acho melhor do que enrolar e colocar direto na caixa pra não dar bagunça, sabe? Pra não sujar, correr o risco de sujar a nossa caixa, cair granulado nas outras forminhas. Então aí a gente vai fazendo assim. A gente acha que vai faltar um brigadeiro, você acredita num negócio desse? Gente, ai, por que esse brigadeiro ficou tão pequenininho? Olha aí, eu pesei certinho todas as com 17, olha isso aqui. Gente, vou dar pras crianças. Tá vendo? Engastei um granulado aqui à toa, cara. Vai dar certo, vai dar certo. Acho que ia ficar faltando 2 pra inteirar 20. Mas vai dar certo. É, eu acho que foi só isso daqui mesmo, mas não vai dar pra fazer, não. Deixa eu ver aqui. Agora acabou mesmo. Deu essa quantidade aqui. Como eu fiz um brigadeiro, eu vou ter que fazer mais. Sobrou só isso daqui, tá vendo? Eu fui pegar só um pedacinho aqui pequenininho. Como eu vou dar um pro Noah, eu tenho que dar um pro James também, né? Que também não sou uma mãe desnaturada que vai dar brigadeiro só pra uma criança. Que... Então, com aquelas 3 receitas que eu fiz de brigadeiro, eu consegui fazer 50 de M&M, então foi 50 com peso de 13 gramas, 25 de Ferreiro Rocher, porque eu tenho encomenda de Ferreiro Rocher semana que vem, são 25, então eu já deixei aqui prontinho, vou congelar isso daqui. E 19, se eu não me engano, de brigadeiro normal, que também tem encomenda pra semana que vem, mas como fiz sobrando, né, eu já adiantei, porque eu também não vou ficar comendo esses negócios agora, né, então já fiz realmente pra poder adiantar. Então 50 de 13 gramas, 25 de 16 gramas e... 19, se eu não me engano, de 17 gramas. Esse vai pra geladeira, esses dois vão congelar, tá bom? E aí a gente vai passar pro de... acho que vamos pro de leite ninho. Já troquei tudo aqui agora a gente vai pro de leite ninho, tá bom? Eu fiz a mais também, eu acho que vou precisar mais ou menos de uns 22 desse daqui no máximo. E aí é óbvio que isso aqui vai dar muito mais de 22. E aí, como eu falei pra vocês, vou congelar pra semana que vem.
já botei meu leite ninho aqui. E o meu de leite ninho, eu peso ele com 20 gramas, tá bom? Porque como vai só no leite ninho, ele não pesa muita coisa, né? Não tem tanta diferença, porque o leite ninho não faz... Não é pesado, né? Vamos ver se desgrudou, se tá no ponto certo. Ó, perfeito. Nada, literalmente nada. Dá pra tirar o plástico e usar de novo. Ó, nada de grudar. Super cremosinho também. Tá vendo? Sem ser brigadeiro. Não gosto de brigadeiro. Ó, sem ser brigadeiro puxa, tá vendo? Ele é super cremoso e não nada puxa. Então, bora pegar isso daqui que eu tô conversando fiada aqui com vocês. E preciso fazer um monte de coisa. Eu preciso ir na rua comprar chantilly. E também preciso comprar algumas caixas. É, amendoim triturado pra poder fazer o do Ferreiro, né? Semana que vem, mas eu já vou comprar hoje. Porque eu quase não tô tendo muito tempo pra poder sair. E ainda mais semana que vem, né? Que eu vou ter tanta coisa pra poder fazer, eu com certeza não vou ter tempo pra poder sair. Então eu já vou comprar uma quantidade razoável de coisas pra eu não me atrapalhar, né, gente? A gente sabe que o que mais atrapalha é a gente precisar ficar saindo na rua. E aqui, então, é pior ainda, porque aqui basicamente você faz tudo de carro, você não consegue fazer nada a pé, não tem uma vendinha na esquina que não tem isso, tudo é de carro. A loja mais pertinha de você tem que ir de carro, não tem como andar a pé. E aqui também tem outra coisa que basicamente a gente acha uma coisa num lugar, outra coisa no outro lugar. São lugares totalmente diferentes, como que eu falo? Tipo assim, totalmente ao contrário um do outro, um é pra um lado, um outro é lá pro outro lado. E quando você chega lá e não tem o ingrediente que você precisa, aí você vai ter que ir lá na outra loja com as crianças, desce do carro. Desce um, bota no carrinho, pega outro. Mas é assim, né, gente? Eu tô super ansiosa também, porque o Noah vai começar a ir pra escola agora. Ele não tá querendo muito assim, não. Porque o Noah é um pouquinho mais fechado, ele não gosta muito de interagir com todo mundo. Vocês já perceberam, né, que ele é um pouquinho mais vergonhoso. Já pesei aqui, agora eu vou passar eles, enrolar eles aqui, passar na peneira, tá? E meu telefone tá carregando aqui, mas eu acho que ele vai desligar a qualquer momento, porque eu tô fazendo um backup nele. Aí eu tô aqui vigiando, olhando vocês e olhando pra ver se ele não vai desligar, a qualquer momento ele vai desligar, porque meu telefone tá com pouca memória e tá pedindo pra fazer backup e tal, e tem que ficar na tomada. Então eu vou deixar ele aqui fazendo um backup. Se caso eu sumir e voltar, vocês já sabem por quê. Acabei tudo aqui agora, já tirei a luva. E vou mostrar pra vocês o que deu pra gente poder fazer. Vou explicar pra vocês, ó. Esse daqui é o 50 de mm, tá bom? E aí com 50 de mm eu consegui pesar também 25 de Ferreiro, que tá aqui embaixo. E 19 de Brigadeiro, tá? E aí depois eu pulei pro leite ninho, aqui tem 25 de leite ninho, sobrou 3, eu dei pras crianças e também já fiz o da encomenda. E aí aqui pulou, a gente pulou pro de prestígio, que eu fiz o lá o de moranguinho. E aí aqui embaixo tem 25 beijinho, eu coloquei aqui, ó, beijinho, tem 25 embaixo. E aqui em cima tem 25 prestígio. O que que é o meu prestígio? O meu prestígio, ó, tá vendo que tem umas bolinhas bem pequenininhas? São bolinhas de 7 gramas. E aí eu peso 7 gramas de bolinha de queijo, ó. 7 gramas de coco. E aí mais, no caso, 12 gramas de brigadeiro. E coloco essa bolinha dentro do brigadeiro. Aí vai ficar faltando só de chocolate. E aí também sobrou aqui 4 de beijinho. Então ficou MM, brigadeiro, beijinho, metade, entre aspas, do prestígio, Ferreiro, ninho e aqui o de beijinho. Agora eu vou mostrar pra vocês os que já estão prontos da encomenda de amanhã pra entregar, que eu já enrolei e deixei tudo certinho. Aí aqui já tá os 50 de amanhã, de brigadeiro, leite ninho e o moranguinho. O moranguinho tá molhadinho ainda, vai secar. E aí aqui, ó, eu pesei alguns de leite ninho, que eu acho que eu vou lá cortar o cabelo das crianças. E as meninas do salão gostam bastante desses docinhos. Aí eu vou levar pra elas são americanas também. Se der o filme pra vocês, eu fico com um pouquinho de vergonha. E aí quando eu voltar, aí eu vou lá cortar o cabelo dos meninos, vou na lojinha. Depois eu vou voltar, vou rechear os dois bolos ali, a forminha. Então vai ficar isso aqui por enquanto. Agora eu vou tampar isso daqui, vou deixar tampado ali também. E já vou lá de uma vez antes de terminar de acabar isso daqui, já limpei minha cozinha. Finalizando mais um vídeo aqui com vocês no canal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Tá bem de noite aqui agora. Quer dizer, são 8h30 da noite, mas olha, tá claro ainda que só escurece lá pelas 9 da noite, 9h30. Mas eu vim aqui finalizar esse vídeo com vocês. Vim aqui, ó, pegar um cafezinho. Sempre essas horas, gente. Me deixa, tá? Me deixa. Deixa eu tomar meu cafezinho.
Então, se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho de notificações, tá? E a palavrinha chave de hoje vai ser... vai ser MM, ok? Então, se você gostou e se você viu o vídeo até aqui, comenta aqui embaixo pra mim MM, tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!